E eu me encantei com esse mundo, talvez não porque eu andava de barco, meu pai tivesse, a minha família. Não, eu comecei por um processo educativo muito coerente. Comecei andando de canoa. Primeiro com uma canoinha, depois uma canoa, depois uma canoa maior, depois uma canoa motor. E eu cheguei na vela já, assim, com bastante idade, já tinha quase 30 anos, né? Então foi um processo, assim, que, sem que eu percebesse, foi. É, me ajudou a adquirir alguns valores que eu acho que são muito importantes. Voltar um pouco no tempo, né? Você comentou um pouco do quando você foi velejar, né? Mas ali um pouco antes, em 84, quando você fez o primeiro desses três, de tantos feitos que você fez, mas os três que ficaram mais eternizados nos livros, né? Então, a travessia ali da Namíbia até a Bahia, naquele momento, né? Foi uma coisa que ninguém tinha feito antes, né? Quer saber um pouco, assim, você sempre traz muito a questão do planejamento nos seus livros, né? Mas naquele momento era mais um chamado que você sentiu alguma coisa em relação à sua intuição, ou era um sonho que você sempre teve? Aí eu queria conectar também com a infância que você mencionou. Se tem algum aspecto ali da sua infância, além do desapego dos pais, que você consegue apontar como propulsor aí dessa primeira viagem? Não era um sonho da minha vida, a realização, um desejo de superação. É, eu acho que a gente vive hoje uma febre meio doentia de autoajuda, onde realize seu sonho, o universo vai conspirar a seu favor. Vai ao cacete, não vai conspirar nada. É, era quase uma gozação para mim. Eu falei, Cacilda, por que que ninguém atravessou o Atlântico Sul? E tinha tantas tentativas no Atlântico Norte e tantos fracassos. O que me interessou também, assim, eu não sou partidário dessa cultura do americana, do we are the winner, seja vencedor, olhe para cima, pense positivo, essas bobagens todas. Não existe isso. E eu achava interessante, porque ninguém tinha morrido no Atlântico Norte tentando remar, pela exaustão, nem pelo cansaço físico, nem pela distância. Eram sempre falhas de preparação. Falhas quase infantis. Porra, o cara não levou água suficiente, é só fazer a conta, né? Comeu só sardinha em lata, como assim? Claro que tinha que ficar doente. E, pô, o cara veio numa linha reta e de repente o vento ficou contra, mas claro, tem que fazer uma rota estratégica em função de correntes e ventos. E de repente eu me encantei quase que de brincadeira. É, juntando as pecinhas, falei, caramba, tem vários problemas, mas todos têm solução. Dá para juntar tudo numa coisa só. E aí surgiu a ideia de fazer a viagem sozinho, quando eu percebi que logisticamente sozinho era muito mais simples o problema de suprimentos, de água, de peso do barco. Uma dupla não significa que você vai ter o dobro da propulsão. Porque você tem o custo logístico de cada indivíduo dentro de um barco. E a maioria das travessias do Atlântico Norte eram em duplas. Aí teve uma travessia bem-sucedida, que foi a do Gerard d'Amouville, que eu acabei conhecendo ele, e eu não aguentei. Um dia eu fui para a França falar com ele. Sem ligar, sem nada, sem saber se ele ia me atender, sem nada. Fui tocar a campainha na casa dele. Juntei todas as minhas economias e tumba, fui para lá. E por sorte, era o último dia dele em Paris e ele me atendeu. E aí eu não aguentei, eu perguntei: puxa, muito legal a sua travessia, deu certo, mas por que que você não usou as pernas para remar? Por que que você não tinha um assento com um carrinho, como a gente usa no remo olímpico? E ele falou: por que que você me procurou antes, seu cretino? E aí ele era engraçado, ele era um cara super sarrista, todo mundo perguntava para ele qual foi o sentido, o propósito da travessia, para que que serviu. Ele falou: para nada. Para nada, absolutamente nada. Eu quis fazer e ponto. E eu gostei do jeitão dele, assim, meio despachado, francês, né? E aí nasceu o projeto quase que de brincadeira. Mas a brincadeira eu levei a sério, porque envolvia um monte de coisas que eu não dominava. Não existia GPS, eu teria que fazer um curso de capitão amador, não tinha telefonia satelital, teria que fazer um curso de rádio operador internacional, teria que aprender a navegar pelos astros, teria que resolver o problema
da água, dos mantimentos, por que não hidratar os alimentos com água do mar? Isso exige uma preparação prévia, muito delicada, e assim eu fui resolvendo e eu me apaixonei aos poucos. Então foi um processo de aprendizado e de iniciação muito bacana. Demais. E voltando um pouco mais, né, na sua história, em 78 você fez essa viagem, uma viagem de moto, né, de São Paulo até o Chile, tentando conectar os pontos, né? Te deu essa vontade de viajar mais ou de ir mais além? E o planejamento, você aprendeu de alguma maneira na faculdade? Assim, eu tenho uma certa revolta com a faculdade de economia que eu fiz, porque assim, eu queria fazer biologia, na verdade, mas tinha aquele papo de biologia não dá dinheiro, e aí acabei entrando em economia, e aí de lá comecei a trabalhar muito cedo em banco, aí teve esse lance do dinheiro, e aí eu tive 10 anos atrás que eu consegui sair e voltar para esse caminho dos meus sonhos, assim, né? Você trouxe essa vontade, né? Veio essa vontade de se viajar, né? E aí teve essa viagem de moto para o Chile e o planejamento, talvez, que a faculdade de economia tenha te dado, assim. Queria que você me ajudasse a reconstruir, assim, né? Esse planejamento, essa visão que você teve, que ninguém tinha tido antes, né? Foi a primeira pessoa do mundo a fazer essa travessia aqui no norte, você percebeu os erros ali, né? E aí, se na sua infância também, né? Na sua infância, ou nesse processo de viagem para o Chile, ou na faculdade, onde que foi se desenvolvendo essa coisa mística, né? Um planejamento seguindo uma vontade que você teve. Eu tinha uma espécie de frustração durante a juventude, né? Meus pais falavam muitas línguas, moraram em muitos países e eu só conhecia Paraty e São Paulo. Eu tinha uma vontade muito grande de viajar, não viajar pelo mar assim. O mar foi uma das formas de viajar que eu encontrei, onde eu podia ser condutor, uma maneira muito diferente. Quando você viaja de mochila, por exemplo, você decide quanto tempo vai ficar, para onde vai, os meios. E eu, assim, eu não tinha vontade de ser um passageiro, eu não tinha vontade de ter dinheiro, comprar uma passagem, ir para Paris, Nova York, para Birmânia, para China, Japão. Não tinha, eu tinha vontade de escolher o caminho. E eu percebi, de repente, e isso aconteceu através dos livros, que viajar pelo mar é uma maneira onde você pode ser o condutor da viagem. Você resolve o problema dos meios, né, do que barco que você vai usar, pode ser pequeno, pode ser caro, pode ser de graça. Você pode fazer com as próprias mãos, você pode comprar pronto, mas você escolhe o caminho, você escolhe o tempo, a hora em que você vai sair, a hora de voltar. E eu me encantei pelo mundo da navegação, não porque eu fosse velejador ou fosse doente pelo mar, assim, por essa sutil característica, o fato de você conduzir o teu caminho. E eu tinha essa vontade, eu tinha essa coceira de viajar. Então, quando eu fiz 18 anos, a moto foi uma maneira econômica para mim de viajar. Viajei com um amigo na garupa, a moto dele quebrou na Argentina, e a gente fez uma viagem pela América do Sul, ele na minha garupa, sem capacete, sem viseira, não existia cartão de crédito, muito pouco dinheiro, dormindo escondido nas fazendas, nos campos, no pampa, no meio do mato, um saco de dormir na chuva. Então foi uma experiência engraçada. Mas eu já, desde antes, eu já tinha essa vontade de viajar, e a primeira viagem que eu fiz assim não foi bem um mochilão, mas foi quando eu tinha 16 anos e um amigo do colégio me convidou para ficar 3 meses na casa da família dele na Itália. E eu fui para a Itália. E a família dele era muito chata, tinha uma velha muito chata que tinha elefantíase e obrigava a gente à noite a botar uma cinta de couro na perna dela. Era uma coisa horrorosa. Eu não aguentei ficar nessa casa. E fui para a rua. Na rua, descobri que tinha um primo que tinha uma bicicleta e ele me ofereceu uma outra bicicleta para a gente viajar de bicicleta pela Europa. E a gente foi andando de bicicleta, sem rumo, sem destino. O dinheiro foi acabando, eu tinha parentes na Suécia e eu acabei parando em Estocolmo. E aí descobri que no inverno europeu, os escandinavos têm horror do frio, do escuro, da tristeza, não sei o quê, e tinha uns voos promocionais assim, paratésimos, para o Líbano e para outros países, para a Turquia. Eu falei: caramba, eu também tenho parentes no Líbano, vou para o Líbano.
E assim foi uma viagem de alguns meses, onde eu parei, fui da Escandinávia para o Líbano, acabei conhecendo os parentes que eu não conhecia, e isso eu tinha 16 anos, então foi minha família desesperada, não tinha internet para você ficar dando, mamãe, estou aqui, meu pai, já cheguei aqui, vou sair. Não, eu fiquei 3, 4 meses fora, completamente fora do ar, mas foi um processo interessante. E na mesma época, nas férias seguintes, tinha um amigo de escola que o pai dele tinha uma lojinha em Manaus. E aí a gente falou, pô, vamos para Manaus? Como é que vai para Manaus? Não sei, a gente pega um trem para Brasília. Fomos de trem para Brasília, depois de carona, de caminhão pela Belém-Brasília. Depois pegamos carona num avião da FAB, de Belém para Santarém, depois de gaiola. E no final a gente foi parar em Porto Velho, eu peguei uma bruta doença que começou a descascar a pele em volta dos olhos, não sei o quê. E a gente veio na boleia de caminhão até São Paulo de novo. Foi outra assim, experiência que foi um pouco sofrida, mas foi uma assim, deixou esse gosto de você escolher, de não ter um plano. Então, assim, eu não sou um as do planejamento, mas... No mar, quando você sai, você tem que estar preparado. E o conceito de preparação é muito interessante. Daqui a pouco eu falo para você o que eu aprendi sobre isso.